Ô, pra onde você vai, velho, com essa mala? Pra onde você tá indo? Opa, Minas, né, meu amigo? É? Vai de Minas, ó. Você tá levando a sua... Você tá mudando a mesa, hein, carregando... Essa mala tá cheia de potiguar, meu amigo. Carregando a mala. Cheia de potiguar. Que beleza, hein? Pode Tá? Fim de semana de shows em Minas Gerais. Cachaça regional, queijo canastra, pão de queijo, feijão tropeiro. Expectativa, veja você